Pancadaria, cenas lamentáveis, jogadores do Vila partiram para cima do banco de reservas do Atlético Goianiense. Foi a mancha realmente desse clássico. Spray de pimenta, foi ali para apaziguar. O que estava todo mundo esperando, que fosse uma semana de paz, de tranquilidade, depois que foi aquele primeiro jogo. E foi todo mundo ali para cercar o Pedro Raul. Aí o spray de pimenta, é realmente cena lamentável. São cenas que a gente não queria estar mostrando para vocês, sim, a alegria do futebol. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.